Amigo do Café Belgrado, mais um dia de Luka Watch. Dessa vez, jogo válido aí pelas eliminatórias da Europa. Mais uma vez, jogo entre Suécia e Eslovênia. Curtiu o lancezinho aí, né? Lance do jogo Suécia e Eslovênia. Já vou tirar isso aqui para ficar mais a quadra cheia para vocês. Lembrando, né? Curta, compartilhe, espalhe por aí que você ouve o Belgradão. Se puder, comente qualquer coisa aí. Like e siga o canal. Por favor, siga o canal. Ative as notificações que vocês não ficam sem nenhum conteúdo. Eu acho que é tudo isso que o YouTube costuma dizer. Vamos lá, vamos curtir um Luka Magic em pleno território europeu. Cara, era para ter uma musiquinha, né? Era para vocês estarem ouvindo uma musiquinha a essa altura. Cadê a musiquinha, gente? Cadê a musiquinha? Vamos começar com musiquinha. Agora podemos começar. Boa? Vamos lá. Aí no comecinho do jogo já, Luka atacando. Pivôzão. O time da Suécia é bem interessante, viu? Acabou até classificando com a vitória da Finlândia, travadinha de lei, tranquilos que normalmente. O time da Suécia é bem interessante. Ele tem alguns jogadores que jogam Liga CB, alguns jogadores que jogam outras ligas interessantes da Europa. Então não é um time assim, fácil de ser batido, a tal ponto que eliminou a Croácia. Cara, ontem eu assisti esse jogo. O time da Eslovênia não encaixou, não deu bom. O Luka teve que carregar muito. Ai, que bela bola. Tava difícil, né? O Dragić não tava numa boa noite. O Zoran Dragić até acertou uma bola ou outra, mas nada demais também. Então foi muito Luka contra a Rapa. E aí começa com um pouco de magia, né? Como vocês viram, tem erros nesse lance também. A gente vai até ver no finalzinho um pouco de doideira que aconteceu nesse jogo. Então, ó, o Luka atacando um contra um. Gostei desse cara aí, esse careca aí, ó, sueco, mata bastante bola, acho que joga na Polônia, se não me engano. De novo o Luka, agora atacando o um americano, acho que é americano, naturalizado sueco, de costa, turnaround 3, não é um grande movimento. Aquele 12 que tava com a bola é o grande craque sueco, não consegui pronunciar o nome dele de cabeça, não trouxe anotações porque preciso prestar atenção no Luka, né. Aí o Luka sofrendo uma falta. Não é esse, não, é outro, tá? Lances livres. Não gosto que tenha lances livres nos highlights, mas não é highlight, né? São os lances do Luka no jogo, né? Sobretudo lances ofensivos. Pelo menos não tem um rebotinho sem graça, né? Se bem que um rebotinho do Luka nunca é sem graça. A Eslovênia classificou com essa vitória. Ah, atacando o pivô, um contra um, foi lá embaixo, ó. Difícil jogada, hein? Bem difícil, a bola não caiu. Esse pivô joga na Liga CB. Mais uma vez, ó, um mão-mão, vai usar o bloqueio, chama no pique central, ponte aérea, dunk, jogada clássica do Luka, por onde passa, né? Sempre é bom ter um pivô que faz o roll e vai em direção à cesta. O Dwight Powell fez muita cesta assim esse ano. É uma roubadinha do Luka, hein? Roubada, transição, um toque me voe e o brother atrapalhou, né? É isso que eu tava falando, né? Os brothers esloveno ontem estavam acunhados demais, né? Aí, Luka no poste baixo, lá embaixo, errou a cesta, né? Só dois lances. Você viu aquela jogada agora há pouco? Os eslovenos estavam nesse naipe ontem, né? Aí é complicado, velho. É duro jogar quando os caras estão num naipe meio travadão, né? Um ginásio bem cheio em Estocolmo. Presença de Dirk Nowitzki, que estava com a família no ginásio. A esposa do Dirk, informação que eu recebi do Lucas Nepopop, que não pôde estar aqui com a gente hoje. A esposa do Dirk é sueca, hein? Então tem esse fator aí. E acho que foi nesse lance, ele até tá dando risada ainda, que a torcida tava gritando overrated. Apareceu ali rapidinho o Dirk, né? E o Dirk gritou junto com a torcida, overrated pro Luka. Ó, dobra, Luka não quis passar extra aqui. Não tinha muito tempo também, né? Talvez não desse tempo para dar o passe, errou. 25 a 19, vocês vão ver no placar aí. Como o Luka participou muito do jogo, né? Uma dobra, essa defesa. Não vou voltar porque tem muito lance, mas vocês viram, né? A defesa toda no Luka e ele executou mal agora. Esse careca aí, ó, ele é um cara que deu bastante trabalho, viu? Apesar de ser o tempo todo batido, não foi um cara que foi tranquilo para a Eslovênia, não. Matou bola de três. Mas Luka é Magic, né? E aí é bem complicado. Até teve um tweet da FIBA que colocou assim: ah, o Luka tá jogando no modo Easy, NBA 2K. Cara, esse jogo não foi fácil pro Luka, não. Foi um jogo bem duro. Eu acho que até um jeito de falar mal do jogo do Luka, dizer que esse jogo foi fácil.
porque esses 30 pontos dele vieram na marra, né? Muito, com muita luta, com muita concentração, jogando contra um adversário que jogava a vida no campeonato e com companheiros que, especialmente ontem, não estavam em grande noite. E essa bola aí? Essa bola viralizou ontem, né? O Luka fazendo um ganchinho. Deu bom também. And one. Bem legal curtir um Luka FIBA, né, cara? Por isso nós estamos fazendo esse quadro aí de Luka Watch durante a off-season, né? Então, quem sabe fique o quadro aí pra temporada regular da NBA, né? Seria legal, né? Mais uma cestinha do Luka. Sempre rachando. O Luka tá meio com cavanhaque ali, impressão, né? É, esse rapaz do 19 não teve muita força com o Luka, não. Não encontrou muito... Não se criou muito, não. Não foi o principal defensor. Embora tenha participado de bastante posse, ó. Mais uma. Aí pegaram o mandado do Luka, hein? O Luka ficou bem confuso, tentando entender por que, que ele tinha andado. Sem tempo pra replay, vamos ele de novo contra o brother, ó. Pique. Ih, rapaz. Errou. Esse é o Jonas Jerebko, não é não? Acho que é. Não tenho certeza. Mais uma do Luka, agora atacando já no closeout. Ficou contra o grandão de novo. Chutou na cara do grandão, bola de 3. Acho que esse cara tem 2,15, viu? Esse pivô sueco, joga na Liga CB. Esse número 12 aí, ó. O cara mata a bola, viu? Ontem matou bastante. Essa aí errou. Ó, doideirinha do Luka, tomou a dunk na cabeça. O Luka cometeu alguns erros desse ontem, viu? Esse não foi o primeiro, não foi o único, não. E teve um até que foi no crunch time. Agora, botou nas costas, usando o jogo de costas pra cesta com fade away. Bola bem bonita, né? Bola do Nowitzki, essa. Bem... Essa bola de craque. É craque que faz essa bola. Mais uma daquelas, né? Que vem o bloqueio, tem que ficar dois no Luka, ajuda, vem errado, sobra espaço nas costas. Ponte aérea, dunk. Mais uma Luka de costas pra cesta, adversário mais fraco, mais baixo. Agora ele deu um giro, passou por um lado ali mais complexo, mas sofreu a falta. Se a Suécia tem Larsson, né? Informação aí que pouca gente fala. Pique central, mais uma jogada tentativa daquela, mas agora a ajuda fechou embaixo, o Luka dá o passe extra, não é passe extra, né? Dá o passe aqui fora, bola de 3, caixa, por isso que é difícil marcar o Luka, né? Tem passes maravilhosos para todos os lados. E essa foi a dunkzinha, foi essa jogada aí que repercutiu como modo easy, né? É, easy nada, velho. Vai fazer isso. Você viu a sequência aí. Pra ter esse espaço, o contexto do jogo tem que ser criado, né? O tanto de alternativas. Porque aí, o que acontece? Tem que começar a marcar as ajudas, né? Se você vai abrir lá, você vai deixar a bola de 3 livre. Se você vai no pivô, não fecha o pivô, você vai tomar a dunk na cabeça. Aí ele vai lá dentro e faz bandeja. Por isso que ele é o Luka Doncic, entendeu? Então, assim, a jogada, as alternativas que parecem fáceis são construídas ao longo do jogo. Um jogo muito duro, repito, olha o placar aí, ó, 5-6, 5-4. Essa bola é duríssima, olha lá. Fez uma bandeja no meio de todo mundo ali. Tá maluco. Mais uma bola aí do Luka. Bola de 3 agora. Agora no 1 contra 1, de novo. Rapaz. Vamos ver agora, Luka, de novo. Que bola. Assistência aí, bem impressionante, né? E essa sequência... essa bola aí é sacanagem, velho. Essa aqui eu vou voltar um pouquinho. Essa aí, não, vou, deixa eu ver se eu consigo voltar. Cara, essa bola aí é muito sacanagem. Isso aí, não, essa bola aí é sacanagem. Ele passou por um... Essa foi tipo fileira de futebol, né? Quando você sai fazendo fila. Agora ele... Um raro momento fora da bola, né? Que acaba recebendo. Bem contestado. Erro. Momentos finais aí, Slovenia ganhando por 7. Caiu pra 5, lá vem ele de novo. Procura um lado bem difícil também. Pediu falta, o juiz não deu. A vantagem vai caindo, né? Não, já tá em 2. Agora com ele no poste baixo.
na marra, pedindo falta, o juiz não deu não. E aí o brother só caiu ali com pancada. Outra bola bem difícil, contestada, reseta e tem um ataque. Aí o jogo empatado, né? 7-5, 7-5. Faltando 4 pro fim, uma bela jogada aí com o Dragic, aproveitando o desequilíbrio ali. Confusãozinha na defesa sueca, né? Aí de novo, faltando 15 segundos, ó, o Luka vai fazer uma cagadona, ó lá. Que isso, Luka? E aí o time da Suécia tem a última bola, mas vai errar o arremesso, e aí o Luka pega o rebote, sofre a falta, vai bater os lances livres que vão sacramentar aí a vitória eslovena. Um jogo bem duro, 8-4, 8-1. Com chance ainda de vitória sueca no final, mas uma grande atuação de Luka, né? Com vários lances que vão repercutir aí nas redes sociais nos próximos dias, já estão repercutindo. Valeu! Quem gostou, curta, compartilha. Quem não gostou também, porque dá essa moral pro Belgradão. Valeu, forte abraço e até a próxima.